Muito bom dia, boa tarde, boa noite, Brasil! E aí, tudo beleza? Tudo maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Molinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de segunda-feira, Dia Internacional da Mulher, 8 de março de 2021. Vamos às manchetes. Rio tem 1.697 casos de Covid-19 em 24 horas. Bolsonaro não quer que governadores e prefeitos comprem vacinas contra Covid-19. Governo negou 3 ofertas da Pfizer por vacina em 2020, perdendo milhões de doses. Bolsonaro fez transações com Queiroz semelhantes às de Flávio Bolsonaro. Após chegada a Israel, comitiva brasileira passa a usar máscara. Da moda para a polícia militar, tenente Otávio Macaé mostra que o lugar de mulher é onde ela quiser. Prefeitura de Campos Goytacazes alerta para novo surto da Covid-19. Polícia morre após explosão de caminhão de combustível em 3 rios. Palmeiras vence o Grêmio, conquista a Copa do Brasil e Fluminense irá para a fase de grupos da Libertadores. Vasco anuncia as contratações do zagueiro Hernando e do meia Marquinhos. Meia Marquinhos Gabriel. Siston destaca a evolução do Vasco, mas lamenta a derrota. Merecia um resultado melhor. United leva melhor em clássico, derruba imensa habilidade do City e assume vice-liderança no inglês. Marcinho celebra acordo com Botafogo, feliz por defender essa camisa gloriosa. Fluminense tem apagão no começo do segundo tempo e perde por 3-0 para a Portuguesa da Ilha. Muralha defende pênalti, tem grande atuação e desabafa. Nunca fui o que muita gente pensou. Na coluna Gaza, intuição, Gilberto desconfia de paredão falso no BBB21. Sabrina Sato revela que recusou convite para viver par com Cauã Raymond em novela. Adriana Galisteu é criticada por festão dos 50 anos do marido. Música de A Praça é Nossa morre de Covid-19. Morre em Resende Fábio Brunelli, ex-apresentador da RJTV. Provavelmente TV Rio Sul, né? TV Rio Sul, afiliada da TV. MC Lan é acusado de estupro por uma modelo. Será? Lipe Ribeiro posa com o pai de Anitta e aumenta rumores de romance. Na coluna no WhatsApp, será que Brasil terá que entrar na fila de espera para comprar vacinas? E mais, será que existe promoção do Dia da Mulher das lojas Renner? E ainda, será que taxa de mortalidade aumentou em Israel após a aplicação da vacina da Pfizer? No saco bizarro, garçonete faz ranking dos melhores e piores famosos que já atendeu. E a última do JA, uma piadinha para levantar o seu astral. O Jornal André Molinho começa agora. Parceria além da obra. Nossa, maravilha. Chega mais. Ó, troquei toda a parte elétrica e hidráulica. O segredo aqui tá na escalação. É tudo a Manco. Rapaz, Matias, você é parceiro mesmo, hein? Ah. Ficou uma maravilha. E usando a Manco, né, seu Túlio? É golaço. Golaço? Túlio, maravilha, chega o Túlio e um gol. Mais uma, minha conta. A Manco tem soluções com produtos de qualidade para a vida do brasileiro. Pensou em parceria? Pensou em a Manco. A Manco, a Manco. Mais um pra conta. Boa, seu Túlio.
O Big tem de tudo para deixar seu dia a dia mais gostoso. Tem de tudo para cuidar da sua beleza e de quem você ama. Para curtir uma chamada com os amigos e para o almoço colorido. Tem de tudo para sua casa ficar brilhando e para aquele momento feliz com a família. Tudo junto num só Big. Beijar sempre outra vez. Val da Friends, mais que amigos, Friends. Em cada canto desse meu país tem brasileiro forte. Tem a saudade que aperta vez em quando o coração. Um Brasil inteiro trabalhando leste, oeste, sul e norte. O Brasil tá preparado pra ser imunizado. Aê! Em cada canto desse meu país terá proteção. Somos um Brasil, somos uma só nação. Em cada canto desse meu país terá proteção. As vacinas aprovadas pela Anvisa já estão sendo distribuídas em todo o Brasil. Elas são um direito à saúde. Juntos, vamos cuidar uns dos outros. Brasil imunizado. Somos uma só nação. Pode vir, pode contar sempre com a gente é pernambucanas. Gente, de todo jeito, muito respeito, isso é com a gente. Aqui sempre a gente sente que alguém sorridente é mais que um presente. Desde sempre sua vida faz a nossa vida maravilha. Gente que faz parte da família, é gente como a gente que se entende, que se ama. Isso minha gente é gente pernambucana. A gente tá junto para o que der e o que vier. A gente está sempre por perto, de peito aberto, gente, para te abraçar. A gente é tanta gente, muito pra contar. E pode vir, pode contar sempre com a gente é pernambucana. Sua vida faz a nossa vida. E pode vir, pode contar sempre com a gente é pernambucana. Embeleze e me deixa zen. Com nato corto, bem com nato corto, zen. Com minha identidade natural, alto astral, tintura vegana. Revela minha personalidade. Respeite sua natureza. Com nato cor, revele toda a sua beleza. Com nato cor. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like? Bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like! Assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais e fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó! Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até a fim, certo? Canal André Amorim, simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Muito bem, voltei agora com as notícias para você aqui no canal André Amorim. Rio tem 1.697 casos de Covid-19 em 24 horas. Número total de casos no estado já chega a 594.202.
A Secretaria de Estado de Saúde do Rio, SES, informou que registrou até este sábado 594.202 casos confirmados e 33.617 óbitos por coronavírus no estado. Nas últimas 24 horas foram contabilizados 1.697 novos casos e 5 mortes. Entre os casos confirmados, 641 pacientes se recuperaram da doença. Segundo o painel de dados desenvolvido pela pasta, a taxa de ocupação de unidades de terapia intensiva, UTI, para a Covid-19 no estado é de 72,7%. Já a taxa de ocupação dos leitos de enfermaria é de 49,6%. Segundo a SES, a taxa de ocupação de leitos de UTI são calculadas com base nas informações enviadas até este domingo por 84% dos municípios. Exclusivo de um dia. PM disparou 40 tiros em operação no Chapadão, que terminou com jovens mortos. Os policiais afirmaram que Guilherme, Gabriel e João Marcos estavam com um grupo de 8 traficantes que atiraram contra os agentes. Familiares garantem que os jovens, que se tornaram amigos em serviço militar, são inocentes. Um dos policiais militares que estavam na operação, que terminou com a morte de Guilherme Machado Oliveira, de 20 anos, e Gabriel Marques de Oliveira, de 21, declarou em depoimento ter atirado 40 vezes na direção dos ex-soldados do Exército. Na ação que aconteceu no início da noite de quinta-feira, na comunidade Gogó da Ema, no complexo de Chapadão, na zona norte do Rio, João Marcos da Silva Lima, de 19 anos, que serviu às Forças Armadas, junto com Guilherme, também foi baleado e está internado sob custódia. Os PMs afirmam que os rapazes tinham envolvimento com o tráfico de drogas da região, que é controlado pela facção Comando Vermelho, CV. A família nega que eles tenham ligação com qualquer organização criminosa e garantem que eles estavam apenas confraternizando. Segundo o subtenente, lotado no 41º Batalhão da Polícia Militar no Irajá, ele e um sargento chegavam à rua Fernando Lobo, um dos acessos à favela de Guadalupe, para a troca do blindado. Quando a equipe do grupamento de ações táticas, GAT, foi atacada a tiros por 8 homens armados por volta das 6 horas da tarde. O militar ainda falou que os agentes revidaram o atentado de forma proporcional e que só ele efetuou 40 disparos com seu fuzil calibre 7.62. De acordo com o policial, o sargento que o acompanhava também atirou contra o grupo, mas não precisou a quantidade de disparos. O especialista em armas, Vinícius Cavalcante, explica que normalmente o carregador do fuzil utilizado pelo subtenente comporta 20 tiros. A policial militar foi procurada para esclarecer sobre a quantidade de tiros disparados pelo subtenente, mas até o momento não respondeu à reportagem. PMs encontraram jovens baleados e afirmaram que eram suspeitos. Os policiais contaram na 31ª Delegacia Policial em Ricardo de Albuquerque, onde o caso foi registrado, que parte dos homens que eles apontam como suspeitos fugiram e em seguida equipe para o ritmo. Os agentes de segurança disseram que encontraram 3 rapazes feridos no chão com vida. O subtenente afirmou que o trio integrava o grupo de 8 suspeitos que atiraram contra a equipe policial e que junto com eles foi encontrado uma pistola calibre 9mm, uma granada, 50 trouxinhas de maconha, radiocomunicador e 2 celulares. Entretanto, um militar não soube especificar quem estava com cada material ilícito apreendido. Guilherme, Gabriel e João Marcos são socorridos para o Hospital Estadual Carlos Chagas, HESC, em Marechal Hermes, e apenas João foi identificado na unidade de saúde, onde ainda se encontra internado em estado estável. Seus amigos não resistiram, já teriam chegado sem vida ao local. João Marcos foi autuado em flagrante por tráfico de drogas, porte ilegal de arma e resistência qualificada. Está internado sob custódia no Carlos Chagas. Família e amigos garantem que rapazes são inocentes. A família de Guilherme garantiu durante seu sepultamento que o ex-soldado do Exército nunca teve nenhum envolvimento com o tráfico de drogas. Os parentes dele, de Gabriel e João Marcos, disseram que eles estavam juntos em um bar, apenas bebendo juntos e confraternizando entre eles sem nenhum criminoso junto ao trio. Confiante da inocência do rapaz, o pai de Guilherme, o corretor de imóveis Flávio de Oliveira, de 44, chegou a pedir à Polícia Civil que um exame pericial fosse feito no corpo de seu filho para comprovar que não havia vestígios de pólvora em suas mãos. Um policial do plantão na delegacia diz que isso era pedido de exclusividade do delegado.
Então o corpo do meu filho foi liberado do IML para o enterro sem que o exame fosse feito. Não tiveram nenhum interesse de provar se ele participou de confronto. Parece que não é interessante para a polícia investigar a fundo se houve realmente esse fato que a PM relatou. Nem com o delegado eu falei, a gente tem uma segurança que deveria nos proteger, mas que não nos protege nada. Estão, na verdade, acusando, desabafou Flávio. O corretor de imóveis disse ainda que um dos celulares do seu filho, um iPhone XR, que estava com ele, ainda não apareceu. Um aplicativo de localização do aparelho apontou seu último registro às 7 horas da noite de sexta-feira, 24 horas após o caso. Ele saiu de casa com um iPhone preto para consertar, que estava com outro. Esse preto apareceu, mas o outro ainda não. O aplicativo registrou a localização pela última vez, próximo da 27ª Delegacia Policial em Vicente Carvalho, mas ainda não sei onde está. Onde ele está? Acredito que depois não apareceu mais, porque deve ter acabado a bateria, disse. O corretor de imóveis também acredita na inocência dos outros dois amigos de Guilherme e lamenta o caso. Eles estão falando que os meninos eram traficantes e entraram em confronto com a polícia. Postaram foto de armas, drogas, mas um amigo do Guilherme, que está no hospital, fala que eles não estavam com armas nem com drogas e que quando levantaram para tentar correr, já foram baleados. Esse menino está até preso pelas alegações que os policiais fizeram, disse Flávio, ainda durante o velório de Guilherme. Para o jovem Alessandro Pereira da Silva, de 20 anos, que serviu no quartel junto com Guilherme e João Marcos, as acusações contra seus ex-colegas de farda são injustas. Todos nós temos a certeza de que essa acusação é muito injusta, porque eles estavam apenas comemorando. Era um momento de lazer, de distração. O nosso irmão João Marcos está passando por um momento muito difícil também, assim como a sua família, lutando pelo direito dele de cidadão, tentando provar sua inocência. Todos já sabem que eles são inocentes. Agora só falta a polícia falar a verdade. Tem que ser honestos, falou. Questionado se a 31ª Delegacia Policial ia chamar testemunhas familiares dos jovens para prestar depoimento, a Polícia Civil informou que diligências serão realizadas pela Distrital para apurar e esclarecer os fatos. Sobre a não realização do exame para verificar indícios de pólvora nas vítimas, a corporação respondeu que o procedimento não pode ser realizado naquele momento, uma vez que as vítimas foram socorridas a um hospital e naquele local poderia acontecer contaminação com outras substâncias e comprometer a coleta e análise do material. O governador do Rio Grande do Sul vai ao STF para obrigar União a pagar UTI de pacientes com Covid-19. Na ação, a Procuradoria-Geral do Rio Grande do Sul diz que o governo federal deixou de prestar auxílio financeiro para a manutenção de 576 vagas e está na iminência de deixar de financiar outros 159 leitos. Depois dos governos de São Paulo, Bahia, Maranhão e Piauí, o governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, do PSDB, também acionou o Supremo Tribunal Federal, STF, para obrigar o governo federal a voltar a custear leitos de unidade de terapia intensiva, UTI, para pacientes com Covid-19 no estado. Na ação apresentada na sexta-feira, dia 5, a Procuradoria-Geral do Rio Grande do Sul diz que a União deixou de prestar auxílio financeiro para a manutenção de 576 vagas e está na iminência de deixar de financiar outros 159 leitos. Também afirma que os pedidos para a habilitação de 359 novos leitos não foram respondidos pelo governo Jair Bolsonaro. Na avaliação do governo gaúcho, o Planalto está sendo omisso e vem tentando se afastar das responsabilidades e obrigações constitucionais, o que classificou como verdadeiro abandono. Além de retroceder no financiamento de leitos que haviam sido por ela habitados ou habilitados, repassando todo esse encargo à responsabilidade dos estados e municípios, a União ainda não analisou as solicitações do Estado do Rio Grande do Sul para a habilitação de 359 novos leitos de UTI para o acolhimento de pacientes de Covid-19, gerando graves dificuldades e riscos ao sistema de saúde local, especialmente no atual momento de recrudescimento dos números, diz um trecho da ação. Nesta semana, o Rio Grande do Sul ultrapassou a taxa de 100% de ocupação de leitos gerais de UTI e está sem vagas para tratar novos pacientes, tanto aqueles infectados pelo novo coronavírus, quanto os que buscam atendimento para outras doenças. Dados da Secretaria de Saúde indicam que o Estado registrou até o momento mais de 676 mil casos confirmados da Covid-19 e 13,1 mil mortes em decorrência da doença. Ou 13,1 mil mortes, né?
A situação das UTIs, em especial no estado do Rio Grande do Sul, é de absoluto desespero, com superlotação e óbitos de pacientes que nem sequer conseguem um leite de terapia intensiva, afirmou o governo da SPF. A ação ainda não foi distribuída pela relatoria. Os pedidos de São Paulo, Bahia, Maranhão e Piauí foram analisados pela ministra Rosa Weber, que determinou a volta do financiamento dos leitos de UTI pelo Ministério da Saúde. A reportagem entrou em contato com o Ministério da Saúde e aguarda a resposta. Quando os estados vieram a público cobrar o financiamento dos leitos de UTI, a pasta divulgou a seguinte nota. O Ministério da Saúde informa que não houve em nenhum momento desabilitação ou suspensão de pagamentos de leitos de UTI para tratamento de pacientes da Covid-19. Os pagamentos têm sido feitos conforme demanda e credenciamento dos governos dos estados. Ressalta-se que, conforme pactuação tripartite do Sistema Único de Saúde, a abertura e viabilização física dos leitos cabe aos gestores estaduais e municipais, cabendo ao governo federal o custeio das estruturas, no caso dos leitos Covid-19, com valor de diária cobrada, ou dobrada, desculpa, no valor de R$ 1,6 mil. Com o objetivo de continuar apoiando os estados no combate à pandemia, o Ministério da Saúde solicitou em janeiro crédito extraordinário no valor de R$ 2,8 bilhões, à União, a fim de custear ações de enfrentamento ao vírus, sobretudo a continuidade do custeio de leitos. O recurso liberado por meio de medida provisória, assinada pelo presidente Jair Bolsonaro, no dia 25 de fevereiro, será repassado aos estados demandantes para pagamento de leitos em uso desde o mês de janeiro pelas unidades federadas. Cabe lembrar ainda que, conforme pactuado na última reunião da Comissão Intergestores Tripartite, o Ministério da Saúde resolveu simplificar o processo de autorização para abertura de leitos de UTI destinados a pacientes da Covid-19. As novas regras estabelecem que os leitos de UTI Covid-19 autorizados pelo Ministério não precisarão mais de prorrogação. Eles poderão seguir operando até o final da pandemia. Além disso, o custeio dos leitos será feito de forma integral pelo Ministério da Saúde através de repasses mensais e não mais com antecipação de verbas. Desta forma, o pedido solicitado à nova ministra é injusto e desnecessário, uma vez que o SUS vem cumprindo com as suas obrigações. Cabe, portanto, a cada governo fazer a sua parte. Bolsonaro não quer que governadores e prefeitos comprem vacinas contra a Covid-19. O presidente foi taxativo na orientação que deu para o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello. O presidente Jair Bolsonaro, atualmente sem partido, deseja impedir que governadores e prefeitos comprem vacinas contra a Covid-19. A informação é de Josias de Souza, colunista do UOL. Em conversa com o colunista do UOL, um executivo da pasta de saúde informou que Bolsonaro foi taxativo na orientação que deu ao ministro da Saúde, Eduardo Pazuello. Segundo ele, o presidente não admite que consórcios de prefeitos ou alianças de governadores substituam o governo federal na negociação com os fabricantes de vacinas. Até porque fariam gentileza com o chapéu alheio. Eu lhes compro, mas quem paga sou eu, disse o presidente para a fonte ouvida pelo UOL. Bolsonaro enxerga motivação política na corrida à vacina. De acordo com o colunista, ele se irritou com as cartas divulgadas por governadores e prefeitos que o criticaram. Foi movido por esse aborrecimento que reagiu com insulto à cobrança para que o governo compre mais vacinas. Só se for na casa da tua mãe. Não tem para vender no mundo. O Ministério da Saúde vem diminuindo o novo cronograma de vacinas. Neste mês, o governo federal reduziu a distribuição em 8 milhões de imunizantes, totalizando para março a quantidade de 30 milhões. O novo cronograma descarta a distribuição das doses da Covaxin, do laboratório indiano Bharat Biotech. A pasta havia colocado no calendário, mas a empresa responsável pelo imunizante ainda não tinha entrado com autorização para uso emergencial à Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. O calendário já havia sido alterado duas vezes, com a última mudança na quarta-feira. Na primeira vez, o Ministério esperava o total de 46 milhões de doses para março, mas diminuiu para 38 milhões. Já na quarta, houve uma queda para 37,4 milhões. A pasta diz que o cronograma prevê a entrega desses 30 milhões de doses provenientes de acordos com o Instituto Butantan AstraZeneca Oxford, da Fiocruz e o consórcio COVAX Facility. Deste total, serão 23,3 milhões de doses, 22,7 milhões mais 600 mil doses residuais de fevereiro do Instituto Butantan, enviados à pasta em remessas semanais.
Outros 3,8 milhões da vacina da AstraZeneca Oxford, previstas para a segunda quinzena do mês, provenientes do primeiro lote produzido no Brasil pela Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz, com a matéria-prima importada. Também são esperados mais 2,9 milhões de doses do mesmo imunizante, adquiridos via consórcio COVAX Facility. A partir do quantitativo exato de doses recebidas, o Ministério da Saúde organiza a divisão de forma proporcional e igualitária aos estados e Distrito Federal. Posteriormente, as doses são enviadas aos estados, responsáveis pela distribuição dos imunizantes a todos os municípios brasileiros que aplicaram as vacinas em suas 38 mil salas de vacinação, diz a pasta. Governo negou 3 ofertas da Pfizer por vacina em 2020, perdendo milhões de doses. O volume, pelo menos 3 milhões de doses, que tinha entrega prevista até fevereiro, equivale a cerca de 20% das doses já distribuídas no país até o momento. O governo Jair Bolsonaro rejeitou no ano passado 3 ofertas da farmacêutica norte-americana Pfizer, deixando de obter pelo menos 3 milhões de doses em meio à escassez de vacinas contra a Covid-19, impossibilitando que a vacinação começasse ainda em 2020. O volume que tinha entrega previsto até fevereiro equivale a cerca de 20% das doses já distribuídas no país até o momento. Nesta semana, o Ministério da Saúde anunciou que pretende comprar doses da vacina da Pfizer, quase 7 meses após a primeira oferta apresentada pela empresa, que previa que as primeiras entregas fossem feitas ainda em dezembro do ano passado, antecipando o calendário que começou de fato quase 1 mês depois no Brasil. Das 3 propostas feitas pela Pfizer, antes da que o governo diz ter aceito agora, embora ainda não haja nenhum contrato assinado, 2 previam vacinas sendo aplicadas já em dezembro, quando o imunizante da fabricante norte-americana passou a ser aplicado em outros países, como Reino Unido e Estados Unidos. A 3ª proposta previa a entrega das vacinas em janeiro. A 1ª proposta feita pela Pfizer ocorreu em 14 de agosto de 2020 e previa a aplicação de 500 mil doses em dezembro do ano passado, segundo a Folha de São Paulo. Até junho era prevista a entrega de 70 milhões de doses, mas o governo recusou e com isso atrasou todo o processo. Agora, a proposta que o Ministério da Saúde diz ter aceito tenta negociar com a empresa em entregas a partir do mês de maio. As recusas iniciais, portanto, atrasaram por meses as entregas e aplicações de milhões de doses da vacina aos brasileiros, que hoje vem o número de casos e mortes aumentar por todo o país, sistemas estaduais de saúde colapsarem e novas medidas restritivas serem tomadas. O governo federal agora muda o tom e tenta mostrar que busca negociar a compra das doses de vacinas. Até o momento, no entanto, as doses contratadas imunizariam somente 65% da população, percentual considerado insuficiente para a chamada imunização coletiva. A lentidão na campanha nacional impressiona, e governadores e prefeitos buscam negociar a compra de vacinas diretamente com fabricantes, o que incomoda Bolsonaro. A exemplo da Pfizer, o Instituto Butantan também teve propostas recusadas pelo governo federal. Hoje, a Coronavac é responsável por pelo menos 78% das vacinas aplicadas no Brasil. Confia em detalhes das propostas da Pfizer ao governo brasileiro. Primeira proposta, de 14 de agosto de 2020. 500 mil doses em dezembro de 2020. 1 milhão e meio de doses em janeiro e fevereiro, 5 milhões de doses no segundo trimestre, 33 milhões de doses no terceiro trimestre e 30 milhões de doses no quarto trimestre. Segunda proposta, 18 de agosto de 2020. 1 milhão e meio de doses em dezembro de 2020, 1 milhão e meio de doses em janeiro e fevereiro, 5 milhões de doses no segundo trimestre, 33 milhões de doses no terceiro trimestre e 29 milhões de doses no quarto trimestre. Terceira proposta, de 11 de novembro de 2020. 2 milhões de doses em janeiro e fevereiro, 6 milhões e meio de doses no segundo trimestre e 61 milhões e meio de doses meio a meio nos terceiro e quarto trimestres. Proposta de 15 de fevereiro aceita segundo o Ministério da Saúde. 2 milhões de doses em maio, 7 milhões de doses em junho, 10 milhões de doses em julho, 10 milhões de doses em agosto, 10 milhões de doses em setembro. 20 milhões de doses em outubro, 20 milhões de doses em novembro e 21 milhões de doses em dezembro. Bolsonaro fez transações com Queiroz semelhantes às de Flávio. Parte dessas movimentações foram identificadas na quebra dos sigilos bancários e fiscal
anulada pela 5ª Turma Superior Tribunal de Justiça, STJ. O presidente Jair Bolsonaro fez transações semelhantes às que levantaram suspeitas contra seu filho, senador Flávio Bolsonaro, do Republicanos do Rio, na investigação do caso das rachadinhas. Parte dessas movimentações foi identificada na quebra dos sigilos bancário e fiscal, anulada pela 5ª Turma Superior Tribunal de Justiça, STJ. As informações são da Folha de São Paulo. Segundo os dados, Jair Bolsonaro fez uso de dinheiro vivo para ajudar o filho Flávio a adquirir imóveis, e uma funcionária de seu antigo gabinete na Câmara dos Deputados abastecia as contas de Fabrício Queiroz, suposto operador financeiro do esquema das rachadinhas. Os repasses identificados à família Queiroz para a conta da primeira-dama Michelle Bolsonaro, que chamaram a atenção pelo alto valor, são maiores do que os comprovados para Fernando Bolsonaro, dentista e mulher de Flávio. A compra da casa da Barra da Tijuca do presidente também tem movimentações que indicam semelhanças com as transações que aprofundaram as investigações contra seu filho mais velho. Mencionado no material recolhido pelo Ministério Público do Rio de Janeiro, Jair Bolsonaro não foi alvo das apurações, já que, em razão do cargo, só pode ser investigado por atos cometidos durante o mandato. Flávio Bolsonaro é acusado pelo Ministério Público do Rio de liderar um esquema para ficar com parte dos salários de 12 funcionários fantasmas em seu gabinete na Alerj entre 2007 e 2018, período em que Queiroz esteve subordinado ao senador como assessor. Segundo o Ministério Público do Rio, foram desviados ao todo 6,1 milhões de reais dos cofres públicos e 2,08 milhões de reais, como provavelmente foram repassados para Queiroz. Investigadores dizem ainda que outros 2,15 milhões de reais sacados das contas dos supostos funcionários fantasmas podem ter sido disponibilizados para a organização criminosa. A denúncia diz que os recursos da rachadinha no gabinete de Flávio circularam prioritariamente por meio de dinheiro vivo, e um dos meios de lavagem de dinheiro foi a aquisição de imóveis. Em janeiro deste ano, o filho mais velho do presidente fez sua 20ª transação imobiliária, adquirindo uma mansão de 6 milhões de reais em Brasília, mesmo sem ter renda para financiá-la, de acordo com as regras do próprio banco usado, o Banco de Brasília, BRB. A defesa de Flávio Bolsonaro nega as acusações e diz que a denúncia do Ministério Público do Rio tem erros bizarros e que o Planalto não respondeu até a publicação da reportagem. Após chegada a Israel, comitiva brasileira passa a usar máscara. Fotos e vídeos divulgados pelos integrantes do governo federal mostraram a mudança no uso das máscaras. Diferentemente da saída da base aérea de Brasília neste sábado, em que a comitiva brasileira embarcou sem máscaras faciais, o grupo passou a usar o equipamento de proteção individual ao chegar a Israel. Fotos e vídeos divulgados pelos integrantes do governo federal mostraram a mudança no uso das máscaras. Nas imagens, foi possível ver o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, o deputado Eduardo Bolsonaro, deputado federal pelo PSL de São Paulo, e o secretário Marcelo Morales, do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, que viajaram em busca de acordos para vacinas e medicamentos contra o Covid-19. Neste sábado, o presidente Jair Bolsonaro, atualmente sem partido, que estava na base aérea, apareceu sem máscara ao lado da comitiva brasileira que embarcou na viagem. Frequentemente, o chefe do executivo critica o uso das máscaras e é visto em diversos locais públicos e sem utilizá-lo. Pressionado pela explosão de casos do coronavírus no Brasil, Bolsonaro gravou vídeo ao lado da delegação, afirmando que a viagem, objetivo fechamento de protocolos e acordos de ciência e tecnologia que serão proveitosos para o momento da pandemia, além de representar um legado para o futuro. Morales disse que o acordo de cooperação que será buscado com Israel envolve o desenvolvimento de drogas e imunizantes. Questionado ainda por Bolsonaro sobre a vantagem de vacinas em desenvolvimento no Brasil, Morales comentou que 15 imunizantes são estudados atualmente e que 3 já chegaram a um grau de maturação que possibilita o início de ensaios clínicos em pacientes no próximo mês. 3 chegaram a um grau de maturação, que pode iniciar no próximo mês os ensaios clínicos em pacientes. Uma delas já deu entrada na Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. Então, nós temos a possibilidade também de fazer essa interação com as vacinas que estão sendo desenvolvidas em Israel, respondeu o secretário, que classificou a produção de uma vacina no Brasil como que estão sob a União Nacional. Temos possibilidade de desenvolver uma vacina. Qual a vantagem disso? Se tivermos uma mutação no Brasil, nós dominamos a tecnologia e podemos mudar rapidamente a vacina, adaptando a nova mutação, afirmou.
O objetivo dessa missão é a gente levar nesse acordo de cooperação com Israel toda a ciência e tecnologia e da saúde que nós estamos desenvolvendo no país e Israel para fazer esse acordo de cooperação em várias áreas do conhecimento, inclusive de medicamentos e vacinas que estamos desenvolvendo na Rede Vírus do Ministério da Ciência e Tecnologia e também no Ministério da Saúde, comentou Morales, que estava ao lado de representantes da saúde, do ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, e do deputado federal Eduardo Bolsonaro, PSL de São Paulo, filho do presidente. A polícia de São Paulo informou que a comitiva brasileira não poderá circular livremente. O governo de Israel exigiu testes de coronavírus de cada integrante para aceitar receber a missão diplomática. Uso de equipamento. Durante um evento realizado neste domingo pelo Ministério das Relações Exteriores de Israel, os participantes sentaram em cadeiras distantes umas das outras. Na hora dos cumprimentos das fotos, o chanceler Ernesto Araújo foi chamado a atenção para colocar a máscara. Nos pronunciamentos, o chanceler Gabi Ashkenazi e Araújo citaram a boa relação entre os dois países. Os dois falaram sobre a importância da cooperação entre Brasil e Israel na saúde, combate ao coronavírus, ciência e tecnologia e agricultura. O chanceler disse que seu país vai fazer o que for possível para ajudar o Brasil. Da moda para a polícia militar. Tenente locutada em Macaé mostra que o lugar de mulher é onde ela quiser. Há 9 anos na corporação, formada em design, Ellen Gobetti mudou completamente seu estilo de vida. Nesta segunda-feira, dia 8 de março, é comemorado o Dia Internacional da Mulher. Trata-se de uma celebração de conquistas sociais, políticas e econômicas das mulheres por muitos anos, sendo adotado pela Organização das Nações Unidas e, consequentemente, por diversos países. A cada dia, o sexo feminino conquista o seu lugar em diversas profissões e segmentos. Ao longo dos anos, por exemplo, as mulheres policiais se superam cada vez mais na busca de seu espaço. Mesmo atuando num universo predominantemente masculino, elas conseguiram quebrar as velhas barreiras culturais no que diz respeito à natureza do seu ofício e fazem valer suas escolhas profissionais. É o caso de Ellen Caldeira Gobetti, de 31 anos, tenente da Polícia Militar, natural do Rio de Janeiro, atualmente é lotado no 32º Batalhão da Polícia Militar de Macaé, onde exerce a função no setor administrativo e nas ruas também. Tenente Gobetti entrou para a polícia em 2012, aos 22 anos, e está há 9 anos na corporação. Formado em design, Gobetti mudou completamente seu estilo de vida. Do mundo leve e delicado, Gobetti passou a praticar treinos intensos e a manusear armas, como um fuzil. Recentemente mostrou para que veio e, entre as ações que consagrou, sua competência foi ter tirado de circulação assaltantes de garapebus e impediu o assassinato de 2 jovens em Macaé. Eu amo o que faço e respeito a minha farda. Amo servir a sociedade. Me encontrei nessa profissão. Hoje sei que nasci para isso. Me orgulho de ser mulher e policial, concluiu Gobetti. Além de mudar radicalmente de vida e de profissão, Ellen Gobetti teve de enfrentar os intensos treinamentos físicos e manusear armas, entre elas, o fuzil. Era tudo que eu não conhecia, nada mesmo. Entretanto, na posição de chefia, comando e liderança, pude perceber que tinha a oportunidade de ajudar as pessoas as quais trabalhavam sob a minha responsabilidade. No decorrer de sua carreira, a tenente foi conquistando seu espaço, mesmo em um ambiente cuja maioria é constituída de homens, tudo fruto de seu trabalho e dedicação. É difícil manter a individualidade como mulher diante de tantos homens, de acordo com a tenente. É difícil manter minhas características pessoais e minha feminilidade dentro de um ambiente rústico e masculino. Mas, em alguns momentos, eu acredito, pelo fato de ser mulher, ter uma sensibilidade maior e uma visão diferenciada sobre determinados assuntos são pontos positivos para mim. Eu consigo fazer coisas que talvez um homem não enxergaria, não faria ou faria de um jeito diferente, mais contundente, num embate maior, consigo contornar melhor. Ser policial para Ellen Gobetti é perceber a cada dia que faz a diferença na vida das pessoas, tanto das pessoas da sociedade que atendemos, quanto dos profissionais que trabalham comigo. Eu sempre me emociono quando me deparo com as meninas que se interessam em ingressar na carreira de policial militar. É lindo saber e ver que sentimos de alguma forma como exemplo para elas e que também podem almejar um cargo na polícia. Isso acontece também internamente, quando consigo, de alguma forma, ajudar a vida dos policiais, tornar o dia de serviço deles mais leve, mais tranquilo.
Ela afirma: amo ser policial, poder ajudar os colegas de farda e a sociedade. É isso que eu quero para a minha vida. Mesmo não tendo planejado ser policial, como muitos fazem bem cedo, eu entrei e me identifiquei muito. É um pertencimento muito grande. Tenho muito orgulho de carregar essa farda. É um sacerdócio exercer a profissão, porque, como tudo na vida, temos de abdicar de muitas coisas. Muitas vezes até pessoais. São muitos os desafios, mas o que me estimula sempre é estar servindo e protegendo a sociedade e fazer a diferença na vida das pessoas. Ser mulher e policial militar é motivo de muito orgulho para mim, concluo. Prefeitura de Campos Goytacazes alerta para novo surto da Covid-19. O município vem monitorando a situação no país e orienta a população a se prevenir, porque o momento é muito preocupante. A Prefeitura de Campos Goytacazes, no Norte Fluminense, emitiu um alerta neste sábado, dia 6, sobre o novo surto da Covid-19. Em nota oficial, o município afirmou que, diante do cenário que vem se apresentando em todo o país, com novos casos de óbitos pelo coronavírus, o governo está em alerta com o novo surto da doença e orienta a população para que mantenha todas as medidas de prevenção para evitar o contágio. O município afirmou que vem monitorando a situação no país e orienta a população a se prevenir, porque o momento é muito preocupante. Com o número de casos e óbitos crescendo em todo o país, alguns estados estão decretando lockdown total, disse a nota. Atualmente, mais de 17 estados do país e o Distrito Federal, os leitos ocupados de UTI já superam 80% e 100%. Em alguns locais, já há casos de pessoas morrendo à espera de um leito. O colapso da saúde ocorre porque muitas pessoas não estão respeitando as medidas sanitárias, ou seja, estão em aglomerações, falta de distanciamento e não estão usando máscaras faciais, além de não respeitar as medidas sanitárias. A prefeitura salientou que é preciso que a população se conscientize e mantenha os cuidados para evitar que as pessoas sofram com falta de leitos de UTI. Só assim será possível reduzir o contágio, já que o país conta com novas cepas circulantes com capacidade de infecção maior do que as que passaram. O colapso da saúde ocorre quando o número de casos cresce muito, como já está acontecendo com esses estados onde a situação é mais crítica. O município de Campos Goytacazes está vigilante pela necessidade que o momento exige, afirmou o documento. Ainda de acordo com o município, a participação da população é fundamental. Por isso, a orientação à Prefeitura de Campos é que todos respeitem as medidas de distanciamento, mantenham o uso de máscaras e o álcool em gel para higienizar as mãos. Além da vacinação, que ainda é muito restrita, estas são as únicas formas de prevenção, as únicas armas nessa guerra para evitar o colapso no sistema de saúde com as consequências terríveis do alto índice de mortes. Números da Covid-19 em Campos. O município de Campos Goytacazes divulgou neste sábado, dia 6, mais 30 novos casos confirmados da Covid-19 e nenhum registro de mortes. Desde o início da pandemia, o município registrou 21.616 casos confirmados de Covid-19 e 19.744 recuperados. O município está na fase amarela, ou seja, nível 3 do plano de retomada das atividades econômicas e sociais. A orientação da Subsecretaria de Atenção Básica, Vigilância e Promoção à Saúde é que a população deve seguir as recomendações de distanciamento social, evitando ambientes com aglomerações, manter os cuidados de prevenção, como lavar bem as mãos, usar máscara e álcool 70%. Boletim Coronavírus de 6 de março de 2021. Confirmados, 21.616. Recuperados, 19.744. Óbitos confirmados, 763. Síndrome gripal, 58.525. Número de internações com SIRAG, Síndrome Respiratória Aguda Grave, 2.916. Censo de acompanhamento diário de leitos. Ocupação UTI, 40,17%. Ocupação clínica médica, 42,96%. Não há, até o momento, paciência na fila de espera por leite UTI Covid. Total de vacinados até esta sexta-feira, dia 5, 19.649. Motorista morre após a explosão de caminhão de combustível em Três Rios.
veículo bateu contra uma rocha às margens da rodovia BR-040. Rodovia opera em meia pista no quilômetro 30, no centro-sul fluminense. O motorista morreu após o caminhão de combustível que dirigia colidir contra uma rocha às margens da rodovia BR-040 em Três Rios, no centro-sul fluminense. O acidente ocorreu na manhã deste domingo, dia 7, na altura do quilômetro 30, próximo da região de Alberto Torres. Imagens das câmeras de segurança da rodovia mostram que o caminhão explodiu imediatamente após a colisão. Segundo o relato, o motorista perdeu a direção do veículo e bateu contra um monte colado à rodovia. Com um grave acidente, o fogo invadiu a pista ao lado. Segundo a Concer, companhia de concessão rodoviária Juiz de Fora Rio, o motorista morreu na hora. Bombeiros e equipes da Polícia Rodoviária Federal atuaram no local. A rodovia chegou a ficar totalmente interditada entre Areal, no quilômetro 45 do Rio de Janeiro, e Simão Pereira, no quilômetro 816, em Minas. Às 11 horas da manhã, a concessionária liberou parcialmente o tráfego. O quilômetro 30 da BR-040 opera em média pista de ambos os sentidos. Segundo a Concer, a rodovia apresenta aproximadamente 1,5 km de retenção. Ah, você pode me acompanhar nas redes sociais no canto esquerdo da tela. No meu Instagram, @ canal André Amorim, meu amor com a de mamãe. No Twitter, @ André Luiz Amorim, meu Luiz conhece, Amorim com a de mamãe no final. No TikTok, @ André.amorim, com a de mamãe no final, né? @ André.amorim. E na minha fanpage, no Facebook, André Amorim traço frase do dia, sendo que meu amorim é com M de mamãe no final, tá? André Amorim traço frase do dia, combinado? A seguir, as notícias das colunas. FEC, Futebol Esporte Companhia, e Gaza. E ainda, as notícias das colunas. Notizap, Destaque Bizarro e a última do Jornal André Amorim. Jornal André Amorim volta já já. Não saia daí não, hein? Eu volto com muito mais informações para você aqui no canal André Amorim. Canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Amorim. Simples assim. E todo mundo tem a sua mania. Isso é Maczice. A minha Maczice é molho ranch em tudo. Sunday com calda de morango e calda de chocolate. Eu quero o Big Mac com molho extra e picles extra. E você, pequenininho? A minha é colocar nuggets dentro do cheddar. Eu gosto de batata. Tá todo mundo no Mac. Cada um com a sua Maczice. Qual é a sua? Toda atitude, grande ou pequena, faz diferença agora. Por isso, o Magalu está fazendo tudo o que pode para que você compre com segurança. Esse é o compromisso. Reforçou todas as medidas para garantir a saúde dos seus colaboradores e a sua também. Por isso, decidiu dar frete grátis por tempo indeterminado para que você compre sem sair de casa, com a entrega mais rápida do Brasil. Tudo o que você precisa tem no Magalu. Luana estava ansiosa para voltar à escola e reencontrar os colegas, especialmente a Lara e o Fred. E para dar mais segurança para Luana e todos os estudantes do país, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, preparou um guia com orientações para retorno às aulas da educação básica. É importante que Luana já saia de casa preparada e use máscara, inclusive no transporte escolar. Ela deve evitar apertos de mão, beijos e abraços, mesmo ao encontrar a Lara ou o Fred. E ela precisa manter sempre uma distância de pelo menos 1 metro dos amigos. Na hora das aulas, da alimentação escolar e do recreio. Na biblioteca, nas filas, nos corredores, Luana precisa higienizar as mãos com frequência e não pode compartilhar livros e objetos pessoais. Diretores, professores, pais e responsáveis, consultem o guia completo em gov.br/MEC. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil.
Ô, meu consagrado, quer um lanche nível Fanta? Então abre a geladeira, golinho de Fanta. Aí, lanchou. O uso da máscara precisa continuar. O distanciamento social precisa continuar. O respeito ao próximo precisa continuar. Porque o nosso estado precisa continuar. Mas para isso acontecer, a gente precisa continuar se cuidando. Lave sempre bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Proteja-se, evite aglomerações e tome todos os cuidados necessários. A pandemia ainda não acabou. Precisamos que cada um faça a sua parte para o nosso estado continuar. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Muito bem, agora voltamos com as notícias do esporte para você no JA. Palmeiras vence o Grêmio, conquista a Copa do Brasil e Fluminense irá para a fase de grupos da Libertadores. Verdão conquistou seu terceiro título na temporada de 2020. O Palmeiras fechou a temporada de 2020 com chave de ouro. Diante do Grêmio, a equipe comandada por Abel Ferreira voltou a vencer o jogo de volta na final da Copa do Brasil, desta vez por 2-0, e se sagrou campeão do torneio pela quarta vez na sua história. O resultado também fez os torcedores do Fluminense comemorarem a vaga direta para a fase de grupos da Libertadores. Após vencer o primeiro jogo em Porto Alegre, o Verdão voltou a levar a melhor em casa. Os gols da partida foram marcados por Wendel e Gabriel Menino no segundo tempo. Com isso, o Palmeiras termina a temporada com 3 títulos, um Paulistão, uma Libertadores e uma Copa do Brasil. O resultado foi comemorado pelos torcedores fluminenses, porque com o título do Palmeiras, o Brasileirão terá direito a mais uma vaga direta para a fase de grupos da Libertadores, por já ter essa vaga garantida por ser o atual campeão da competição sul-americana. O Verdão cede ela ao quinto colocado do Campeonato Brasileiro, que foi o Fluminense. Vice-campeão da Copa do Brasil, o Grêmio se une ao Santos na pré-Libertadores. A vaga destinada ao clube de Porto Alegre não é por conta da segunda colocação no torneio de mata-mata, mas porque o clube gaúcho terminou brasileiro na 7ª colocação. Com 2 de Matheus Babi, Botafogo derrota o Rezende por 3-0 e vence a primeira no Carioca. O Arley fez outro gol alvinegro no duelo no Nilton Santos. Após empatar na estreia contra o Boa Vista, o Botafogo conseguiu a sua primeira vitória no Campeonato Carioca. Contra o Rezende no Nilton Santos, o Glorioso levou a melhor e derrotou a equipe do Sul Fluminense por 3-0. Matheus Babi 2 vezes e o Arley fizeram os gols da equipe Carioca na partida. Com o resultado, o Alvinegro chegou aos 4 pontos que está na terceira colocação no estadual. Na próxima rodada, o Botafogo vai encarar o Bangu novamente no Nilton Santos. O duelo acontecerá às 9h05 da noite no próximo sábado. Já o Rezende, que tem 3 pontos na competição, vai encarar o Madureira no Conselheiro Galvão às 3h30 da tarde. O jogo também é um sábado. Botafogo iniciou a partida pressionando o Rezende. Com apenas 2 minutos, o Glorioso quase abriu o placar no Nilton Santos. Após o levantamento da área, a defesa da equipe do Sul Fluminense cortou para trás e Jefferson fez grande defesa, evitando o primeiro gol do Glorioso. O Alvinegro tinha o controle da partida, mas não conseguia finalizar contra a meta do Rezende. O Glorioso buscava bastante as jogadas pelo lado do campo e pressionava muito a saída de bola da equipe adversária. Até que aos 31 minutos, o Botafogo abriu o placar. Ronald invadiu a área e cruzou na medida para Matheus Babi conferir e abriu o placar para a equipe carioca. Em vantagem, o Glorioso ampliou logo depois. Bruno Nazário serviu Babi, finalizou no ângulo e fez o segundo dele e o segundo do Alvinegro na partida. Em vantagem no placar, o Botafogo acabou desabrochando mais na partida. Aos 36 minutos, o Glorioso chegou com perigo novamente.
Bruno Nazário arrancou, puxando contra-ataque e finalizou para fora, assustando o goleiro Jefferson. O segundo tempo começou com o Rezende assustando. Com apenas 5 minutos, após o cruzamento pela esquerda, Grasson cabeceou, mas o goleiro do Botafogo, Douglas Borges, fez grande defesa. 6 minutos depois, brilhou a estrela do goleiro Alvinegro. Após cobrança de escanteio, Nunes finalizou com muita força, mas Douglas apareceu muito bem e fez uma defesa sensacional no Nilton Santos. Aos 20 minutos, finalmente, Botafogo conseguiu levar perigo ao gol do Rezende no segundo tempo. O Arley vai até a linha de fundo na direita e tocou para trás. Matheus Babi recebeu e bateu firme, e o goleiro Jefferson fez boa defesa, salvando os visitantes na partida. Aos 27 minutos, o Botafogo chegou ao seu terceiro gol na partida. Bruno Nazário serviu o Arley. O atacante invadiu a área e finalizou sem defesa para o goleiro Jefferson, ampliando a vantagem do Glorioso sobre o Rezende. Com a vantagem no placar, o Glorioso administrou o resultado nos últimos minutos e conseguiu a sua primeira vitória no Campeonato Carioca. Botafogo 3, Rezende 0. Estádio, Nilton Santos, antigo João Avelange, Rio de Janeiro, no Engenho de Dentro. Arbitragem, Alexandre Vargas. Cartões vermelhos, nenhum. Cartões amarelos, Alex Barros do Rezende, Guilherme Santos e Matheus Babi do Botafogo. Gols, Matheus Babi, que fez 2 gols, e o Ale, todos os 3 gols para o Botafogo, sendo 2 do Matheus Babi e 1 de Arley. As escalações, Botafogo. Douglas Borges, Jonathan Canu, Marcelo Benvenuto e Hugo, substituído por Guilherme Santos. Luiz Otávio, Pedro Castro, substituído por José Wellison. E Bruno Nazário, substituído por Rafael Navarro. Ronald, substituído por Enio. Matheus Babi e o Arley, substituído por Matheus Nascimento. Treinador, Marcel Chamusca. Rezende, Jefferson, Thiago Rian, Grasson, Dão e Alex Barros. Derli, Paulo Vitor, substituído por João Felipe. Guiotto, substituído por Jean Derete. E Mateuzinho, substituído por Jonathan. Matheus Bastos, substituído por Jefferson Juan. E Nunes, substituído por Igor. Treinador, Sandro Sargentino. Exclusivo de o dia. Vasco negocia a contratação do atacante Wellington Nem. Jogador de 29 anos, foi campeão brasileiro pelo Fluminense em 2012. Depois de anunciar as contratações do zagueiro Hernando e do meia Marquinhos Gabriel, o Vasco conversa com mais um jogador para o setor ofensivo. Trata-se do atacante Wellington Nem, de 29 anos. Revelado pelo Fluminense, o jogador está livre no mercado desde que se decidiu do Shakhtar Donetsk, da Ucrânia, no ano passado. As conversas entre Vasco da Gama e empresários de Nem estão em andamento e ainda não há nada definido. A ideia da diretoria vascaína é ter o atacante até dezembro. Nesta segunda-feira, reuniões devem acontecer e as tratativas podem anunciar, ou melhor, podem avançar. O técnico Marcelo Caba aprovou o nome do jogador e autorizou a diretoria a tentar a contratação do atleta. Wellington Nem foi um dos destaques do Fluminense na conquista do título do Campeonato Brasileiro pelo Tricolor em 2012. Em 2013, o atacante se transferiu para o clube ucraniano. Em 2017, o jogador acabou sendo emprestado ao São Paulo. E em 2019, para o Fluminense, sem repetir o sucesso. Alexandre Pássaro, atual diretor do Vasco, foi quem conduziu a contratação do jogador pelo Tricolor Paulista e está perto de ter o atacante novamente em seu elenco. Vasco anuncia as contratações do zagueiro Hernando e do meia Marquinhos Gabriel. Jogadores são os primeiros reforços para a temporada de 2021. O Vasco anunciou neste domingo os seus primeiros reforços para a temporada de 2021. O zagueiro Hernando, que estava no Bahia, e o meia Marquinhos Gabriel, que disputou a última temporada pelo Atlético Paranaense, vão reforçar a equipe carioca para disputar a Série B e os demais torneios que o Cruz Maltino irá disputar em 2021. Pra mim? O defensor. Comer alguma coisa ou não? Boa noite pra você, mãe. Eu também. Como eu tava dizendo,
O defensor, que teve a sua negociação antecipada com exclusividade pelo jornal O Dia, assinou contrato de um ano com renovação automática por mais uma temporada, caso atinja algumas metas. O Meia assinou contrato por um ano. Os dois iniciam os trabalhos no Gigante da Colina ainda nesta semana. Hernando, de 32 anos, foi revelado pelo Goiás. Em 2014, o jogador acertou com o Internacional de Porto Alegre. Foi emprestado ao Sport Recife em 2018. Após encerrar sua passagem pelo Colorado, acertou com o Bahia. Na última temporada, o jogador disputou 38 jogos e fez um gol. Marquinhos Gabriel, de 30 anos, foi revelado pelo Internacional de Porto Alegre. O jogador também atuou pelo Santos e pelo Corinthians. Depois, o atleta ainda defendeu o Cruzeiro, antes de chegar ao Atlético Paranaense. Na última temporada, o jogador atuou em 16 jogos e fez 2 gols pelo Furacão. Siston destaca a evolução do Vasco, mas lamenta a derrota. Merecia um resultado melhor. Treinador falou sobre as chances perdidas pelo elenco sub-20 diante do Volta Redonda. Mesmo com o segundo revés seguido no Carioca, o treinador Diogo Siston entendeu que o Vasco mostrou uma evolução na noite deste sábado. O técnico lamentou as chances perdidas na derrota por 1-0 para a Volta Redonda, mas entende que os times sub-20 mereciam um resultado melhor. É claro que ficou evidente a evolução, mas fomos melhores do que o adversário. O futebol se resume a bola na rede. Eles fizeram, nós não, mesmo com inúmeras oportunidades. A gente tem de entender que nestes 2 jogos tivemos um bom rendimento em 3 dos 4 tempos. Só não fomos bem no primeiro contra a Portuguesa. Hoje fomos bem o tempo inteiro. Quer dizer, hoje, segunda, sábado, né? Dia 6 de fevereiro. De março, aliás, 6 de março. O adversário atacou pouco. Marcamos bem, tivemos domínio. Posse, poderíamos ter atacado melhor os espaços. A gente merecia um resultado melhor, disse o treinador. O goleiro Andrei, do Volta Redonda, fez ótimas defesas nas duas principais chances criadas pelo Vasco. Um chute laranjeira dentro e outro fora da área. Por um problema técnico na Vasco TV, Siston não concedeu entrevista coletiva após jogo. No entanto, fez uma análise da partida em um vídeo disponibilizado pela assessoria de imprensa do Vasco. Vasco aceitaria negociar Thales Magno por cerca de R$54 milhões. Jogador de 18 anos terminou a temporada em baixa. Considerado uma das principais promessas do Vasco, o atacante Thales Magno, de 18 anos, não terminou a temporada em alta. Apesar disso, uma possível transferência do atleta sempre é ventilada. De acordo com o jornalista Jorge Nicola, o Cruz Maltino aceitaria negociar o jovem por €8 milhões, equivalente a R$54,25 milhões. O nome do jogador já foi ventilado como um possível reforço do Grêmio e do Internacional. No entanto, não houve qualquer proposta pelo jogador Cruz Maltino. Thales Magno tem contrato com o Vasco até o fim do ano que vem e a sua multa seria na casa dos €50 milhões, ou seja, R$339 milhões. Thales Magno já disputou 64 partidas com a camisa do Vasco. O jogador marcou 5 gols pelo clube carioca. Apesar do momento complicado, o jovem ainda é visto como uma grande promessa pelo Cruz Maltino. United leva a melhor em clássico, derruba a invencibilidade do City e assume vice-liderança no inglês. A equipe de Guardiola tinha 15 vitórias seguidas no campeonato inglês e estava 3 triunfos de igualar o recorde dele mesmo e do Liverpool, 18 resultados positivos consecutivos na competição. O Manchester United conseguiu algo que nenhum time havia feito em 2021, venceu o Manchester City. Neste domingo, o time técnico escocês, Ole Gunnar Solskjaer, derrotou a equipe de Pep Guardiola por 2-0 no clássico disputado no Etihad Stadium, válido pela 27ª rodada, e interrompeu uma sequência de 21 vitórias do rival e derrubou a invencibilidade de 28 partidas. Os gols foram anotados por Bruno Fernandes de pênalti e Luke Shaw, um em cada tempo. O Manchester City tinha 15 vitórias seguidas no campeonato inglês e estava 3 triunfos de igualar o recorde dele mesmo e do Liverpool, de 18 resultados positivos consecutivos na competição.
A última derrota havia sido para o Tottenham em 21 de novembro de 2020. Mesmo com o revés, a vantagem do time de Guardiola na liderança da Premier League ainda é grande. São 65 pontos conquistados, 11 a mais que o United, novo vice-líder na tabela e agora animado com o objetivo de reduzir a diferença de pontos depois da contundente vitória na casa do arquirrival e com a série de 22 duelos sem perder fora de casa na competição. Oi, mano. Se você vencer, o Seattle Freeze, na parte de cima, tem os azul, que tem escrito feijão, você tira uma, bota em cima da pia, tá? Que eu esqueci. Ah, tá. Tá? Bota em cima da pia. Então tá, mãe. Tá? Ah, peraí. Aproveita e fecha o meu remédio, meu hospitalzinho ali. Hospitalzinho, isso é farmácia. É, farmácia, é. Tá, então tá. Tá bom, mãe. Beijo. O United foi praticamente perfeito em sua estratégia. Aproveitou as falhas do City, que não vinha dando oportunidades para os adversários. A proposta dos visitantes foi facilitada com um pênalti de Gabriel Jesus cometido em cima de Marshall logo no primeiro minuto de jogo. O árbitro não hesitou e assinou a penalidade. Na cobrança, Ederson chegou a tocar na bola, mas não impediu o gol do português Bruno Fernandes. Os anfitriões dominaram as ações na etapa inicial, com mais posse de bola, 67%, e mais chances criadas. No entanto, o City não foi aquele time avassalador que esmaga o adversário e define as partidas com certa facilidade. Isso se deu pelo mérito do United, que suportou bem a pressão do rival com uma defesa segura, anulando De Bruyne e conseguindo barrar as investidas de Sterling e Gabriel Jesus. Na volta do intervalo, mais um gol do United no começo e banho de água fria no rival. Dessa vez, o time de Solskjaer foi às redes a partir de um contra-ataque letal que começou e terminou com Luke Shaw. Ele avançou da defesa para o ataque em velocidade, passou pelos marcadores e tocou para Rashford. O atacante devolveu para o lateral esquerdo, que arrematou cruzado, rasteiro, no canto esquerdo de Ederson. Com 2-0 contra no placar, os donos da casa intensificaram a pressão e colocaram o goleiro Henderson para trabalhar. O time de Guardiola se movimentou, trocou passes com paciência e ocupou o campo de ataque. No entanto, não teve a eficiência de outras partidas e saiu de campo superado pelo United, que executou com perfeição a sua estratégia. Marcinho celebra acordo com o Botafogo, feliz por defender essa camisa gloriosa. Atacante de 25 anos já conseguiu 2 acessos para a Série A. Reforço do Botafogo para o brasileiro, o atacante Marcinho, de 25 anos, utilizou as redes sociais para celebrar o acerto com o clube carioca. O atleta disputou a última Série B pelo Cuiabá, que conseguiu acesso para a Série A e busca alcançar o mesmo pelo clube carioca em 2021. Feliz demais em poder defender essa camisa tão gloriosa do nosso futebol. Que Deus possa nos abençoar e fazer uma boa temporada e recolocar o mais tradicional Série A novamente. Escreveu seu perfil no Instagram. O jogador de 25 anos trabalhou com Marcelo Chamusca no Cuiabá. Na última temporada, o atleta fez 4 gols em 21 jogos pelo clube de Mato Grosso. Marcinho também conseguiu acerto pelo Sport em 2019. Ele já defendeu o Atlético Paranaense e São Paulo. O Botafogo já anunciou 4 reforços para a temporada de 2021. O atacante Ronald, o volante Pedro Castro, o goleiro Douglas Borges e o lateral direito Jonathan. Além disso, tem acerto com os zagueiros Joel Carli, ou Coelho Carli, e Gilvan, e os meias Matheus Friso e Felipe Ferreira. Fluminense tem apagão no começo do segundo tempo e perde por 3-0 para a Portuguesa da Ilha. Tricolor segue sem vitórias no Campeonato Carioca. Reforçados por Paulo Henrique Ganso, os garotos do Fluminense seguem sem vencer no Carioca. Neste domingo no Maracanã, a equipe das Laranjeiras foi derrotada por 3-0 pela Portuguesa. O resultado manteve o Tricolor 100 pontos em 2 jogos na competição. A Lusa com 2 vitórias sobre o Vasco e o Fluminense assumiu a liderança do Carioca.
Ah, perdão. A Lusa, com 12 vitórias sobre o Vasco e o Fluminense, assumiu a liderança do Carioca. O resultado negativo quebrou uma escrita positiva de quase 39 anos para o Fluminense. Desde 1982, o tricolor não perdia para a Portuguesa. A última derrota havia acontecido em setembro daquele ano. A Lusa venceu por 2-1 em jogo válido pelo estadual daquela temporada. Na próxima rodada, o Fluminense irá enfrentar o Flamengo no Maracanã no próximo domingo. A partida acontecerá às 6 horas da tarde. Enquanto isso, a Portuguesa recebe Volta Redonda no mesmo dia, às 3h30 da tarde, no Luso Brasileiro. A partida começou em um ritmo intenso no Maracanã. A Portuguesa conseguiu impor uma pressão Fluminense nos primeiros 10 minutos. O tricolor não conseguia sair jogando devido à forte marcação da Lusa. No entanto, a equipe da Ilha do Governador não criou nenhuma grande chance, mesmo com a intensidade que teve neste começo de partida. Aos 23 minutos, a Portuguesa abriu o placar. Após o cruzamento pela esquerda, a defesa do Fluminense falhou feio e a bola sobrou para Romarinho, que dentro da área concluiu sem chances de defesa para o goleiro Pedro Rangel. Atrás do marcador, o Fluminense foi para cima e quase empatou aos 25 minutos. Dani Bolt cruzou, a bola passou pela frente da área e sobrou para Raí. O lateral bateu cruzado e Ganso apareceu finalizando. O goleiro Neguete fez boa defesa, salvando a Portuguesa. 3 minutos depois, nova chance. Após bela trama ofensiva, Gabriel Teixeira arriscou de fora da área e assustou a Lusa. Aos 30 minutos, o Fluminense perdeu uma chance inacreditável. Após bela jogada ofensiva, Ganso cruzou para Samuel, sem goleiro. O atacante tricolor acabou furando e desperdiçou um lance que era necessário, apenas um toque correto para marcar. Aos 43 minutos, o Fluminense perdeu mais uma chance clara. John Kennedy ganhou da defesa da Portuguesa e saiu na cara do gol. O atacante deu um toquinho. A bola passou pelo goleiro Neguete, mas em cima da linha, Dilcinho apareceu para salvar a Lusa Carioca. Nos acréscimos do primeiro tempo, Ganso quase fez um golaço, mas novamente o goleiro da Portuguesa salvou a equipe insulana. O segundo tempo começou com a Portuguesa ampliando o placar. Aos 7 minutos, após o levantamento da direita feito por Wasson, Emerson Carioca apareceu entre os zagueiros do Fluminense e desviou para o fundo das redes do tricolor. O gol fez o tricolor sentir e a Lusa quase abriu. Em belo contra-ataque, Chay entrou na área e cruzou para Emerson, que desviou para fora. Aos 13 minutos, a Lusa fez mais um. Diego Guerra recuperou a posse de bola e puxou contra-ataque. Romarinho recebeu e serviu Chay, que finalizou sem chances de defesa para o goleiro do Fluminense, Pedro Rangel. Ailton Ferraz fez algumas mudanças na equipe, mas a Lusa seguiu dominando a partida e por pouco não fez mais um aos 25 minutos. Everton Heleno recebeu dentro da área, partiu para cima de Raí e finalizou para a fora. Apenas aos 33 minutos, o Fluminense conseguiu voltar a assustar a Portuguesa. Ganso deu belo passo para Matheus Martins, que finalizou na rede do lado de fora. Neguete pulou na bola, mas não tocou e ela saiu em tiro de meta para a Lusa. Sem força, o Fluminense não conseguiu criar oportunidades que colocassem em risco a vantagem na Portuguesa. Satisfeita com a vitória com o placar elástico, a Lusa conseguiu administrar o resultado e levou mais 3 pontos para a Ilha do Governador. Portuguesa 3, Fluminense 0. Estádio Maracanã, Rio de Janeiro. Arbitragem, Felipe Paludo. Cartões amarelos, Caio Vinícius para o Fluminense e Diego Guerra para a Portuguesa. Gols: Romarinho para a Portuguesa, Emerson Carioca para a Portuguesa e Chay para a Portuguesa. As escalações: Fluminense, Pedro Angel, Daniel Lima, Igor, Rafael Ribeiro, substituído por Metinho e Raí. André, Caio Vinícius, Ganso e Gabriel Teixeira, substituído por Matheus Martins. John Kennedy, substituído por Alexandre Jesus e Samuel, substituído por Nascimento. Treinador, Ailton Ferraz. Portuguesa: Neguete, Watson, Diego Guerra, Dilcinho, Luiz Gustavo. Wellington César, Everton Heleno, substituído por Julián. E Chay, substituído por Danilo. Romarinho, substituído por Pernão. Emerson Carioca, substituído por Mauro Silva. E Hugo Cabral, substituído por Rafael Dumas. Treinador, Felipe Suía.
Muralha defende pênalti, tem grande atuação e desabafa. Nunca fui o que muita gente pensou. Goleiro tem se destacado no Mirassol durante as primeiras rodadas do Campeonato Paulista. Após altos e baixos, o goleiro Alex Muralha parece ter encontrado mais estabilidade na carreira. Aos 31 anos, o arqueiro está disputando o Campeonato Paulista pelo Mirassol e tem se destacado pelo Clube Paulista. Ele apenas disputou 3 rodadas no Paulista, é verdade, mas o pouco tempo já foi suficiente para que Muralha se destacasse. Na última partida contra o Ituano, Muralha foi o nome do jogo, defendendo um pênalti na reta final do segundo tempo e garantindo o empate e a invencibilidade na competição. Após o jogo, desabafou. Fico feliz de ter ajudado nosso grupo. Sabia que ia ser difícil. Infelizmente não conseguimos a vitória, mas acho que o resultado foi justo. Nunca foi o que muita gente falou. E vamos seguir trabalhando, disse Muralha. Se você pudesse me dizer até onde vai a sua fé. Muito bem, muito bem, muito bem. Para quem não sabe, Rodolfo é um novo líder e o reality show terá paredão falso. Líder vai indicar uma pessoa do VIP e outra da Xepa para a Berlinda. Ainda haverá votação da casa e prova bate-volta. Em uma prova rápida na noite desta quinta-feira, dia 4, Rodolfo se tornou o novo líder do Big Brother Brasil 21. O apresentador Thiago Leifert demorou mais tempo para explicar a complexidade da tarefa. Os participantes teriam de conduzir uma moto, acertando jatos de água em um alvo. No meio do caminho, a água cessou e era preciso encontrar uma chave específica para seguir com a tarefa. Em menos de 5 minutos, Rodolfo conseguiu completar a primeira corrida. Falei que hoje era meu? Vibrou o brother. Entusiasmado, Rodolfo pegou no colo o melhor amigo no programa, Caio, que está com o pé machucado, e o jogou para cima. A cena virou meme de maneira imediata. Para a sala VIP, além de Caio, Rodolfo chamou Sara, Gil, Juliette, João e Vitube. Agora, Rodolfo indicará alguém da área VIP e outra pessoa da Xepa ao paredão que será falso. Isso mesmo, não é pegadinha do malandro, não. A informação já havia sido adiantada por Boninho nas redes sociais. Boninho, quando vai ser o paredão falso? Indagou um seguidor nos comentários da última foto do diretor do Instagram. Esta semana, respondeu ele na quarta, dia 3. Além dos indicados por Rodolfo, haverá mais votado da casa e 2 contra-golpes. Cada um dos indicados pelo líder puxa mais um competidor ao paredão. Estes últimos 3 disputam a prova bate-volta que salva um e cria o falso paredão quádruplo. E tem mais, Arthur é o novo anjo no BB21. Fio e Juliette ficam com máscara. Paredão falso BB21. Líder Rodolfo indica Carla Dias da Xepa e João Luiz do VIP. Rodolfo, líder da sexta-feira, ou melhor, da sexta semana BB21, indicou Carla Dias da Xepa e João Luiz do BB ou João Luiz do VIP ao paredão falso deste domingo, dia 7 de março. Pessoas da Xepa, coerência e lealdade. Essas pessoas, por diversas vezes, vêm sendo comentadas e vêm realizando ações e palavras incoerentes na visão de muitos aqui dentro. Semana passada, pude experimentar isso, que é a Carla. Se ela fosse leal ao cara que ela está ficando na casa, ele não pensaria 2 vezes em dar para ela, diz Rodolfo. Do VIP, o líder indicou João. Eu não estava preparado para isso. Vai como Coringa, não é para sair, fala o cantor sertanejo. Entenda como será a formação do paredão falso do BB21 deste domingo, dia 7 de março. 2 indicações do líder, contra golpes, Berlinda quádrupla. Confie os detalhes.
Um paredão falso quádruplo será formado no BBB21 neste domingo, dia 7 de março. E o G-Show preparou um tutorial para você entender como será o passo a passo para montar a berlinda. Cola com a gente para entender. Indicações do líder. Rodolfo é o líder da semana. Após vencer a prova, o cantor garantiu imunidade por 2 semanas e terá participação decisiva para definir como será formado o paredão fake. Isso porque ele terá de indicar 2 pessoas para a berlinda. Primeiro, Rodolfo vai ter que indicar alguém da xepa, que é integrado por Fiuk, Camilo de Lucas, Thaís, Projota, Poca, Arthur, Carla Dias e Juliette. A maquiadora estava no VIP, mas foi para a xepa depois de ser escolhida por Arthur, antes da semana, para o castigo do monstro. Na sequência, será a vez do cantor sertanejo indicar alguém do VIP, além do próprio Rodolfo, que estão no VIP e são possibilidades de voto. Caio, Sara, Gilberto, Vitube e João Luiz. Votação da casa. A terceira pessoa emparedada será a mais votada pela casa. 3 brothers poderão votar, exceto Rodolfo, líder da semana. Contragolpes. 2 contragolpes completam o paredão. O primeiro será dado pelo indicado de Rodolfo da Xepa e o segundo pelo confinado do VIP votado pelo cantor sertanejo. Com isso, 5 brothers estarão no paredão. Bate e volta. 3 dos 5 paredados terão a chance de escapar da berlinda, disputando a prova bate e volta. São eles, o mais votado pela casa e os indicados pelos contragolpes. Já os 2 confinados, indicados pelo líder Rodolfo, não terão chance de sair da berlinda. O vencedor da prova foge do paredão falso, que será quádruplo. Resultado do paredão. A decisão do paredão falso será na terça-feira, dia 9 de março. Todos os integrantes do paredão fake garantem vaga na próxima prova do líder, que será realizada no dia 11 de março. O mais votado pelo público vai sair da casa para um quarto secreto e ainda ganha um veto do anjo. Ou seja, pode anular a decisão do anjo num prazo de 2 semanas. Uma vez, explicou Thiago Leifert. O segundo e o terceiro colocado do paredão falso escapam do veto da próxima prova do líder. Já o quarto colocado na votação da berlinda fake ganha voto com peso 2 quando for ao confessionário. O voto vai acabar valendo 2. Não pode votar em 2 pessoas. É a mesma pessoa, mas vale 2. Também em um prazo de 2 semanas para usar esse prêmio, conclui Thiago. Ainda tem dúvida? Não, isso aí. Paredão falso. Todo mundo garante vaga na prova do líder de 11 de março. Primeiro, vai para o quarto secreto, mais o veto do anjo, prazo de 2 semanas. Segundo, joga a próxima prova do líder de 11 de março. Terceiro, joga a próxima prova do líder de 11 de março. Quarto, ganha voto com peso 2, prazo de 2 semanas. Paredão falso. BBB21. Confia quem votou em quem. Neste domingo, dia 7 de março, os brothers começam a votação no confessionário que elegerá uns concorrentes para disputar o paredão falso. A dinâmica desta semana está caprichada e começou com a bênção do anjo Arthur para a Projota. Em seguida, Rodolfo, líder da semana, indica Carla Dias e João Luiz. Agora é a vez dos confinados revelarem sua preferência. Gilberto vota em Poca, Arthur vota em Juliette, Caio vota em Camila de Lucas, Projota vota em Thaís, Fiuk vota em Arthur, Carla Dias vota em Caio, Juliette vota em Arthur, Vitube vota em Poca, Thaís vota em Arthur, Sara vota em Poca, Poca vota em Fiuk, João Luiz vota em Arthur e Camila de Lucas vota em Caio. Paredão falso BB21. Anjo Arthur dá imunidade a Projota. Arthur dá imunidade a Projota em noite de formação de paredão falso no BBB21. Um escritor de crossfit que ganhou a prova do anjo no último sábado justifica sua escolha afirmando: confesso que hoje é o anjo que mais queria que fosse autoimune para não ter de fazer essa escolha. Mas a minha escolha vai em cima de jogo, de tudo que a gente já compartilhou. Hoje a minha imunidade vai para o Projota. Os brothers aplaudem o anjo entregando o colar de imunidade ao rapper. Muito bem, muito bem, muito bem.
Paredão falso BBB21. Pouca vence a prova bate-volta. E está fora da beleza. Ah, peraí. Mas antes, calma aí. No paredão falso BBB21, Arthur é o mais votado da casa. No paredão falso BBB21, Carla Dias indica Caio no contragolpe da Xepa. E no paredão falso BBB21, João Luiz indica Pouca no contragolpe do Felipe. Paredão falso BBB21. Pouca vence a prova bate-volta, está fora da bebida. Pouca vence o bate-volta e se livra do paredão falso BBB21. Na disputa, jogaram os contragolpes dos indicados da Xepa e do VIP, Caio e a cantora, respectivamente, e Arthur, mais votado pela casa. A prova foi organizada em 3 etapas e teve a seguinte dinâmica. Primeiro, os confinados precisavam abrir a mala. Se a mala estivesse cheia, os participantes passavam para a segunda rodada, que consistiu em acessar laptops. O dispositivo que possuísse um card indicava que o confinado seguiria para a próxima fase. Na última fase, só um totem possuía o card correto, que indicava a vitória. E a formação do paredão quádruplo, que é um paredão falso, ficou assim. Quem você quer mandar para o quarto secreto? E as opções são Arthur, Caio, Carla Dias ou João Luiz. Tá certo? Esta é a formação do paredão quádruplo. Bom? E vamos a outras notícias ainda dentro da coluna Gaza. Se você pudesse me dizer até onde vai a sua fé? Intuição. Gilberto desconfia de paredão falso no BBB21. Economista levantou a possibilidade em conversa com Juliette. Já tem participantes desconfiando que vai ter paredão falso no Big Brother Brasil 21 da Globo. Em conversa com Juliette, Gilberto levantou essa possibilidade neste domingo. Você acha que o paredão falso vai ser esta semana ou semana que vem? Questionou ele, se tornou o terror de Boninho na edição. Meme que viralizou após um participante desvendar algumas das estratégias do reality show. Se for paredão falso, queria ter ido, porque aí eu venho só, faz som de metralhadora. Lá fora todo mundo se ama, mas aqui dentro vou ver as opiniões. Quem falou o quê? Meus inimigos, meus rivais, amigos e rivais? Brincou Juliette. Em seguida, Gilberto disse que se fosse para o quarto secreto, prestaria atenção em tudo. Eu assistiria a cada conversa, cada detalhe, cada coisinha, lembrou. A gente achou que o paredão do Nego Di era falso. Depois achou que o de Carol era e o de Lumena, disse Juliette. BBB21. Globo expõe contradição de Arthur em edição ao vivo e público vibra na web. Artistas como Débora Seco e Bruno Galhaço também comentaram o caso no Twitter. A produção do BBB21 mostrou na edição ao vivo deste sábado uma contradição do instrutor de CrossFit Arthur sobre dizer que não indicaria alguém do VIP para o monstro caso se tornasse o anjo da semana. Entretanto, após vencer a prova do anjo, o participante indicou Juliette e colocando a paraibana na xepa, ela ainda perdeu as tarefas. Após mostrar o momento exato da promessa quebrada por Arthur, a web foi a loucura. Até artistas comentaram o caso, como os atores Débora Seco e Bruno Galhaço. Todo de um flashback detonou Arthur, postou Débora. O VAR, reagiu Galhaço. Internautas anônimos também comentaram bastante a contradição do rapaz, ou melhor, as contradições. Arthur mentiu sobre o Gil ter dito a ele que votaria no Fiuk e depois de toda a confusão assumiu que mentiu. Agora está falando que não falou para a Juliette que não trazia ninguém do VIP para a Xepa com um monstro e a produção mostrou ele falando isso hoje, comentou uma pessoa no Twitter. Hoje, no caso, domingo, né? Dia 7.
Sabrina Sato revela que recusou convite para viver par com Cauã Raymond em novela. Ela teria sido convidada para a trama da Cor do Pecado de 2004. Já imaginou? Sabrina Sato revelou que já recusou convite para fazer par romântico com ninguém menos do que Cauã Raymond e Reinaldo Giannichini na novela da Globo da Cor do Pecado em 2004. Acredite se quiser. Eu já estava no pânico e tinha certeza que ia dar certo. Beijo que ia dar, mas não queria fazer a novela por causa do pânico, contou durante participação em um quadro na Hora do Fábio. No final das contas, a personagem Tina, que Sato foi convidada para fazer, foi feita por Karina Bach na ocasião. Sabrina falou ainda que tem planos de se casar com Duda Nagli em 2022. Mesmo com essa vida corrida, sou muito família. Tenho sonho de casar com Duda. Sou romântica de querer entrar com o vestido na igreja. Esse período agora tirou um pouco isso. Como vou fazer uma festa? Disse. A apresentadora contou ainda que não pretende fazer uma festa de honra. Antes queria fazer uma coisa gigantesca. Hoje em dia entendi que o mais simples é melhor. Sato aproveitou a entrevista para anunciar que Rodrigo Faro será seu padrinho de casamento. Ela ainda aproveitou a ocasião para anunciar que o apresentador Rodrigo Faro será padrinho da União. Sabrina e Duda já são pais de Zoe. É da filha, né? Do casal Duda Nagli e Sabrina Sato. Na coluna da Fábio Oliveira, Adriane Galisteu é criticada por festão dos 50 anos do marido. Convidados entregam em registros do evento nas redes sociais que ninguém usava máscara de proteção. Um final de semana inteiro no Copacabana Palace com direito a um festão. Assim foi a comemoração que Adriane Galisteu preparou para comemorar os 50 anos do marido Alexandre Orsi. A atriz e apresentadora recém-contratada da Record poderia festejar com todo o glamour que foi o evento em um dos hotéis mais caros do Rio? Sim, ela poderia, porque o casal tem dinheiro suficiente para a badalação. Mas não neste momento, de um número cada vez maior de vítimas da Covid-19. Vale lembrar que ainda enfrentamos uma pandemia e as aglomerações estão proibidas. Outro detalhe. Nos registros compartilhados por alguns convidados, e não foram poucos, nenhum dos presentes aparece usando máscara de proteção. Vai vendo. Adriane, que foi mais prudente e publicou só fotos em que aparece ao lado do marido e das mesas de doces salgados, acabou sendo criticada pelos internautas. Onde estão as máscaras? Deixou um seguidor. Ainda bem que para algumas classes sociais, a Covid-19 não existe. Debochou o outro e o terceiro completou. Depois, não adianta chorar pelos mortos. A coluna procurou a assessoria de Adriane, que negou uma festa e não iria comentar o assunto. Foi só a família em comemoração do aniversário de Alexandre Orsi. E por falar em Covid, na coluna da Fábio Oliveira, humorista de A Praça é Nossa morre de Covid-19. Kleber Lopes estava com sintomas leves da doença, mas começou a sentir falta de ar e acabou sendo internado no hospital. O ator e humorista Kleber Lopes morreu na manhã deste domingo, dia 7, por complicações da Covid-19. Dono de uma produtora, ele apresentava sintomas leves da doença nos últimos dias e vinha se tratando em casa, mas começou a sentir falta de ar e acabou sendo internado no Hospital Municipal de Urgência no Jardim Bom Clima, em Guarulhos, nesta sexta-feira, dia 5. Segundo a assessoria do intérprete do personagem Gigi, de A Praça é Nossa, do SBT, ele sofreu uma parada cardiorrespiratória um dia após a internação e veio a falecer em menos de 24 horas. Kleber, de 38 anos, também participava da Turma da Alegria e fez uma publicação no Instagram, lamentando a morte do ator, que vai ser sepultado no cemitério Vila Rio de Janeiro, em Guarulhos, São Paulo. Ainda em morte, morre em Resende Fábio Brunelli, ex-apresentador do RJTV. Jornalista, estava internado e lutava contra um câncer. Trabalhou por quase 20 anos na TV Rio Sul, afiliada da Globo no sul do estado. Aliás, ele tinha um 12 anos.
morreu na madrugada deste domingo, dia 7, o jornalista e ex-apresentador da RJTV, Fábio Brunelli, aos 51 anos. Ele estava internado há alguns dias em um hospital particular de Resende, onde tratava de um câncer. Além de apresentador, foi editor-chefe da RJ2 da TV Rio Sul, afiliada da Globo, no sul do estado do Rio de Janeiro, por quase 20 anos. O jornalista também esteve à frente de projetos especiais da emissora, como os debates eleitorais. Fábio era paulistano e começou sua carreira no rádio e logo seguiu para a televisão. Em novembro de 1989, estreou aos 20 anos como âncora da extinta TV Manchete. Na década de 90, Fábio começou na TV Rio Sul como o rosto e a voz da emissora. Ele também era empresário, consultor e escritor. Em 2009, lançou seu primeiro livro, o romance Elas e Ele. Em 2018, se candidatou a deputado federal pelo Partido Socialista Brasileiro. Recebeu 3.564 votos, ficando como suplente. Fábio Brunelli deixa esposa e um filho de 6 anos. Por conta da pandemia da Covid-19, não haverá velório. O corpo de jornalista será levado para a Volta Redonda, onde será cremado. Voltando à coluna da Fábio Oliveira, MC Lan é acusado de estupro por uma modelo. Caio Alexandre Cruz compareceu à delegacia para prestar depoimento e foi liberado no início da tarde deste domingo. MC Lan esteve na 49ª delegacia policial em São Mateus, em São Paulo, na manhã deste domingo, dia 7, para prestar esclarecimentos sobre a acusação de estupro da modelo Jaci França. Caio Alexandre da Cruz compareceu à delegacia acompanhado dos seus advogados, prestou depoimento e foi liberado. No início da tarde, ele publicou um post para tranquilizar os fãs e negar o crime. Em casa, Deus é justo o tempo todo, escreveu uma legenda histórica. A coluna procurou a assessoria do MC Lan, que enviou um comunicado. Caio Alexandre Cruz, conhecido artisticamente como MC Lan, através de seu advogado Dr. José Estevam Lima, vem a público informar que o artista compareceu espontaneamente na 49ª Delegacia do Bairro de São Mateus, em São Paulo, na manhã deste domingo, 17 de março, e está à disposição das autoridades para esclarecer os fatos como realmente aconteceram, que está perplexo com as acusações feitas pelo modelo Jaci França. Afirma ainda que não cometeu qualquer crime, seja ele de qualquer natureza, e que sempre estará à disposição das autoridades para esclarecer a verdade. De acordo com as primeiras informações divulgadas pelo jornalista Luiz Bate, a jovem chegou a ser levada para um hospital, onde fez vários exames preventivos após a violência sexual. O nome da suposta vítima ainda não foi revelado, mas Bate diz que a moça é popular no universo fã. Será? Lipe Ribeiro posa como pai de Anitta e aumenta rumores de romance. Depois de beijo no reality da cantora, os dois mantêm discrição sobre relacionamento. Depois de beijaço no reality de Anitta e viagem ao Caribe, Lipe Ribeiro aumentou os rumores de que está envolvido em um romance com a poderosa. Neste sábado, o ex-participante da Fazenda postou uma foto ao lado de Mauro Silva, o pai Nito, que passa férias com a filha na República Dominicana. Fomos flagrados falando alguma besteira, pai Nito, escreveu Lipe ao publicar a foto em que aparece abraçado ao pai da cantora. Oficialmente, a Anitta desembarcou, né? Em Punta Cana, no mês passado, acompanhada dos pais e dos amigos MC Rebeca, Rafa Uckmann e André Nicolau, mas Lipe também está no local deste então. Pai Nito já declarou, inclusive, que shippa o casal após cenas de beijo no reality da filha. Intervalo, voltamos já com as notícias das colunas. Notizap de Saque Bizarro e a última do JA. Jornal André Amorim volta já já. Não saia daí não, hein? Eu volto com muito mais informações para você aqui no canal André Amorim. Canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Amorim. Sim, diz assim. Você sabe o que a Flusão tem? Tem piso pra sala, tem.
Tem móveis de madeira, tem. Materiais de construção, tem. Decorar sua sala também. Tem preço como ninguém. Só vem. Sua história pode mudar. Seu visual pode mudar. Seu cabelo pode mudar. Mas não pode ressecar. Novo Niele Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Com extrato de cacau e max queratina pra você. Uma explosão de hidratação. Chega de cabelo seco. Agora é bomba. Uma dica? A gente pode mudar, mas sem deixar de hidratar. Novo Niele Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Resultado imediato. No trânsito é assim. De um lado, você respeita os limites de velocidade. Do outro, diminui as chances de um acidente. De um lado, você não mistura bebida e direção. Do outro, você deixa o trânsito mais seguro. Se você mantém distância do motociclista, promove uma boa convivência. E se você sinaliza quando vai trocar de faixa, você protege quem é mais frágil de todos os lados. No trânsito, só existe um lado certo. O lado do respeito e da atenção. Perceba o risco. Proteja a vida. Denatran. Governo Federal. Um seguro a partir de 85 centavos ao dia e R$1,50 por dependente? Então fale com a Santa Casa Copacabana e deixe a sua família sossegada. Temos o melhor plano de assistência funeral e muitos benefícios para você. Sem limite de idade, R$3.000 de indenização em caso de morte natural e R$30.000 em morte acidental. Além disso, sorteios mensais de R$30.000 pela Loteria Federal. No nosso clube de vantagens, oferecemos descontos de até 80% em consultas, exames, medicamentos, bem-estar e serviços odontológicos. Contamos ainda com assistência em inventário e auxílio cesta básica no período de 6 meses. Tem outro seguro e quer mudar para melhor? Compramos a carência de qualquer plano. Atenção, igrejas! Compramos a sua carência também. Ah, tem um pet? Temos planos para os bichinhos a partir de R$5. Garanta a tranquilidade da sua família. 3279-8800. Santa Casa Copacabana. Com você. Tradição em plano de saúde, a maior rede própria de hospitais e centros médicos do Rio e Grande Rio. Mais de 1.000 médicos credenciados e profissionais humanizados e qualificados. Qualidade comprovada. Bom preço com vantagens e economia. Empresário, estamos prontos para cuidar dos seus funcionários. É real? É assim? Venha com a sua empresa para o Assim Saúde. Ligue já 2102-5555 ou fale com o seu corretor. Existem duas maneiras de encarar a força do vírus. Assim ou assim. Achar que já está tudo bem, que o vírus está sob controle, que não precisamos mais nos proteger, é tapar os olhos para a realidade. Não jogue fora todo o esforço que já fez. Continue usando máscara, higienizando as mãos e evite ambientes com muitas pessoas. A gente cansou do vírus. Pena que ele ainda não cansou da gente. Muito bem, voltamos agora com as notícias desmentidas para você aqui no canal André Moura. Brasil terá de enfrentar, ou melhor, terá de entrar na fila de espera para comprar vacinas? Circula por grupo de WhatsApp que o Brasil terá de entrar na fila de espera para adquirir vacinas contra a Covid-19, que já tem eficácia comprovada. De acordo com a publicação, existem muitos países que já estão negociando com os desenvolvedores desses imunizantes. Para as doses da Pfizer, por exemplo, existiriam outros 115 países na frente do Brasil aguardando a compra. Por WhatsApp, leitores da Lupa sugeriram que este conteúdo fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação. Na hipótese do Brasil comprar alguma vacina de eficácia comprovada, terá de entrar na fila de espera. Sputnik, 67 países na frente. Pfizer, 115 países na frente. Moderna, 68 países na frente. Janssen, 55 países na frente. Não há condições de entregar vacinas para o Brasil em 2021. O Brasil só pode contar com as vacinas do Butantan e da Fiocruz. O resto é papo furado. A informação analisada pela Lupa é falsa. Embora governos do mundo inteiro tenham alertado sobre a escassez de doses disponíveis, não é verdade que exista uma
fila, com dezenas de países à frente do Brasil aguardando o recebimento das vacinas com eficácia comprovada contra a Covid-19. As quatro candidatas citadas no post, Sputnik V, Sputnik V, Pfizer, Moderna e Janssen, devem se somar às vacinas do Instituto Butantan, que é a Coronavac, e da Universidade de Oxford, AstraZeneca, que é da Fiocruz, já disponíveis para a população a partir de abril, segundo o calendário divulgado por e-mail pelo Ministério da Saúde. As assessorias de imprensa da Janssen e da Pfizer negaram que exista uma fila de espera. Em 3 de março, o Ministério da Saúde anunciou que avançaram as tratativas com as farmacêuticas Pfizer e Janssen e oficializou a intenção de compra de 138 milhões de doses no total, 100 milhões da Pfizer e 38 milhões da Janssen, dose única. Além dessas, em 25 de fevereiro, o governo assinou contrato para a compra de 20 milhões de doses da Covaxin, desenvolvida na Índia, pela Precisa Medicamentos Biotech. Segundo o calendário, essas doses chegarão ao país em março. Contudo, apesar dos acordos com as farmacêuticas terem acelerado na última semana, a morosidade da vacinação no país é atribuída às negociações por parte do governo, e não apenas a pouca oferta de vacinas. Em 23 de fevereiro, o Supremo Tribunal Federal, STF, chegou a autorizar estados e municípios a comprar e a distribuir vacinas contra a Covid-19, caso o governo federal não cumpra o Plano Nacional de Imunização. Procurada pela Lupa, a assessoria de imprensa da Pfizer, laboratório citado na publicação como o que tem mais países à espera, 115 à frente do Brasil, informou em nota que 69 países já fecharam acordo para compra da fórmula desenvolvida em parceria com a BioNTech. O Reino Unido e os Estados Unidos, por exemplo, iniciaram a imunização em dezembro do ano passado. A empresa não deu detalhes sobre os trâmites com o Brasil neste momento, mas o próprio Ministério da Saúde afirmou que são previstos, ou estão previstos, 100 milhões de doses desse imunizante para a população a partir do segundo trimestre de 2021. As primeiras tentativas de negociação do laboratório norte-americano com o governo brasileiro foi em agosto do ano passado. Naquela época, a Pfizer ofereceu 70 milhões de doses, e de lá para cá, outras propostas foram feitas até a confirmação da intenção de compra na última quarta, dia 3. O imunizante da empresa teve o registro definitivo concedido pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, em fevereiro. Apertando aqui. Desculpa, tá, gente, que tava apertando aqui. O acordo com a Janssen, braço farmacêutico da Johnson & Johnson, também avançou. O Ministério da Saúde publicou em 3 de março que a compra de 38 milhões de doses está em fase final de negociação. Em comunicado, a empresa não deu detalhes sobre a transação, mas afirmou que após a assinatura do contrato para aquisição de vacinas e autorização regulatória, a empresa disponibilizará sua vacina de dose única na quantidade e nas condições que vierem a ser acordadas. Também afirmou que, em paralelo, segue trabalhando nos demais processos regulatórios junto à Anvisa para viabilizar a utilização da vacina em um modelo sem fins lucrativos durante a pandemia. O imunizante da Janssen foi um dos últimos, entre os quatro citados, a dar andamento ao estudo global da fase 3 em setembro do ano passado, e por isso, os pedidos para uso emergencial foram realizados mais tarde que as outras candidatas. Em um comunicado feito em 28 de fevereiro, o laboratório informou que obteve autorização para uso emergencial nos Estados Unidos e que pretende entregar 20 milhões de doses para os norte-americanos até o final de março. No Brasil, segundo informou o Ministério da Saúde, serão entregues 16,9 milhões de doses entre julho e dezembro e mais 21,1 milhões de doses entre outubro e dezembro. A empresa ainda não tem registro para uso emergencial da Anvisa e deve fazer o pedido este mês. Tratativas com Sputnik V ou Sputnik V e Moderna. O governo brasileiro também está negociando a compra de 10 milhões de doses da Sputnik V ou Sputnik V, vacina do Instituto Gamaleya, na Rússia, e que no Brasil tem parceria com o Laboratório União Química. De acordo com o Ministério da Saúde, em Brasil serão importadas 400 mil doses. Em maio serão 2 milhões e, por fim, em julho, mais 7,6 milhões de doses. A Sputnik V, o Sputnik V, já tem autorização para uso em 6 países,
Para que fosse possível a negociação com o Brasil, a Anvisa reduziu uma etapa no processo de autorização de uso emergencial ao retirar a exigência de testes químicos de fase 3 no país. A Lupa entrou em contato com a assessoria de imprensa da União Química, mas não obteve resposta até a publicação desta matéria. Em relação à vacina candidata da Moderna, o Ministério da Saúde informou na quinta, dia 4, que estima dividir 30 milhões de doses do imunizante para janeiro de 2022. Uma reunião realizada nesta sexta-feira, dia 5, no entanto, alinhou a compra de 13 milhões de doses ainda em 2021. A vacina já foi aprovada para uso nos Estados Unidos, onde é aplicada desde dezembro e em alguns países da Europa. A farmacêutica ainda não pediu registro junto à Anvisa e não consta no quadro de pedidos de autorização para uso no Brasil atualizado pela agência. Existe promoção do Dia da Mulher das lojas Renner? Circula nas redes sociais uma suposta promoção das lojas Renner para o Dia da Mulher. Ao clicar no link, o usuário é encaminhado para responder uma pesquisa com a promessa de ganhar como prêmio um smartphone da marca Samsung. Por WhatsApp, leitores da Lupa sugeriram que este conteúdo fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação. Dia da Mulher. Hoje, 5 de março de 2021, você foi escolhido para participar de nossa pesquisa. Você levará apenas um minuto e receberá um prêmio fantástico, um Samsung Galaxy S21. Só que S-A-M-S-U-M-G. Só que Samsung escrito errado, tá, gente? Na verdade é S-A-M de mamãe, S-U-N de Nair G, tá, gente? Cada sexta-feira nós escolhemos. Está escrito sexta-feita, não é? É sexta-feira. Nós escolhemos aleatoriamente 100 usuários para dar a eles a chance de ganhar prêmios incríveis. O prêmio de hoje é um Samsung, desta vez escrito certo, Galaxy S21. Haverá 100 vencedores sortudos. Essa pesquisa visa melhorar a qualidade do serviço prestado aos nossos usuários e sua participação será recompensada a 100%. A informação analisada pela Lupa é falsa. A pesquisa traça, na verdade, um golpe para roubar informações sigilosas como dados bancários e senhas de perfis em redes sociais. Por e-mail, a assessoria das lojas Renner afirmou que o grupo não está promovendo nenhuma pesquisa ou promoção similar ao conteúdo e solicitou a suspensão da página. Em janeiro, um outro golpe usando o nome da Renner circulou também pelas redes sociais. A publicação dizia que a empresa estava fechando unidades no Brasil e que, por isso, estava doando produtos para a pele. Bastava clicar em um link e responder um questionário para adquirir a mercadoria. O boato foi desmentido pela Lupa. Golpes desse tipo vêm aumentando no país, principalmente por causa da pandemia da Covid-19. A Federação Brasileira de Bancos, FEBRABAN, publicou um levantamento em setembro de 2020 que mostra que no período de 40 antenas, as instituições registraram um aumento de 80% nas tentativas de ataques iniciadas por meio de recebimento de e-mails que carregam vírus ou links e que direcionam o usuário a sites falsos para coletar informações pessoais. A orientação da Polícia Federal para esse tipo de promoção é que, na dúvida, não se deve clicar no link ou digitar dados pessoais, mas procurar os canais oficiais das empresas para averiguar a veracidade da ação. Taxa de mortalidade aumentou em Israel após a aplicação da vacina da Pfizer? Circula pelas redes sociais que a taxa de mortalidade por Covid-19 aumentou em Israel depois que o país começou a vacinar a população com as doses do imunizante da Pfizer. O post reproduz o título de um conteúdo publicado no site Contrafaz e sugere que essa denúncia foi feita por pesquisadores. Por meio do projeto de verificação das notícias, usuários do Facebook solicitaram que este material fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação na Lupa. Pesquisadores. Taxas de mortalidade dispararam em Israel após a vacinação contra a Covid da Pfizer. Título de conteúdo publicado no Facebook, que até às 6 da tarde do dia 5 de março de 2021 tinha sido compartilhado por 93 pessoas. A informação analisada pela Lupa é falsa. Israel começou a campanha de vacinação no final de dezembro com o imunizante da Pfizer BioNTech e desde o final de janeiro, a curva de novos casos de mortes diárias por Covid-19 vem caindo. O último pico, só um instantinho.
Oi, amor. E aí? Não. Amanhã às 10, né? Então tá bom, meu amor. A Caixa Econômica é daquele lado da estação de trem? Ah, Drogaria Pacheco, sim. Ah, sim, mas é do... Ah, sim, eu conheço, conheço, sim, conheço. Segura. Ah, conheço. Aquele viaduto, né, que fica perto do Extra, conheço, sim. O Mercado Extra. Ah, conheço, sim. É, inclusive, né, eu estive com você perto, né? Né, a gente estava comendo pastel com suco de cana, né? Com caldo de cana, é. Ah, conheço, sim. É, tá o quê? Lá na pracinha, Praça da Emancipação, se eu não me engano, né? Ah, sim. Tá certo, então. Eu vou aí, então, amanhã. Tá? É entre 10 e 10 e meia, né? Ah, sim. Tá ok, então. Nem... Foi em qual momento, amor? Tá. É, tudo bem. Tá bom então, meu amor. Então tá. É um super beijo pra você, meu amor. Tá bom então. Até amanhã então, meu amor. Beijo. Tchau. Bom. É, vamos lá, continuando aqui. Eu estava conversando com minha namorada Sandra. O último pico de óbitos registrados em um único dia no país foi em 21 de janeiro, quando 101 pessoas faleceram, conforme os dados disponíveis na plataforma Worldometers. Diferentemente do que sugere a publicação, de lá para cá, os números diminuíram e em 4 de março caíram para 19. A publicação Our World in Data, plataforma que reúne dados analíticos e estatísticos sobre o novo coronavírus em todo o mundo, criou uma página especial para medir como a vacinação está impactando a evolução de casos da doença em Israel. Em 4 de março, a plataforma indicou que mais de 40% da população já tinha recebido a segunda dose da vacina. Também mostrou que até 6 de fevereiro, 80% das pessoas acima de 60 anos do país receberam a primeira ou segunda dose. Como resultado, o número de hospitalizações de idosos com quadro grave de Covid-19 caiu, bem como o número de mortes vem decrescendo. A campanha israelense vem sendo apontada como um modelo e os resultados até agora são considerados encorajadores. Em 18 de fevereiro, a Lancet, uma das principais revistas científicas do mundo, publicou o resultado de uma avaliação sobre a taxa de infecção por SARS-CoV-2 em Israel depois do início da imunização com a BNT 1.62b2, nome da vacina da Pfizer. Os dados indicaram reduções substanciais de infecção pelo novo coronavírus após a administração da primeira dose. Este resultado, dizem os pesquisadores, que assinam o artigo, dá suporte para o adiamento da segunda dose em países que enfrentam a escassez de vacinas e recursos, de modo a permitir a cobertura da população com uma única dose. O artigo conclui, no entanto, que é necessário um acompanhamento por mais tempo para avaliar a eficácia em longo prazo de uma única dose.
Antes do saque bizarro, você pode me acompanhar nas redes sociais, no canto esquerdo da tela. No Instagram, @canalandreamorim, lembrando meu amorim com a mesma mãe. No Twitter, @andreluizamorim, meu Luiz com S de sapo e amorim com M de mamãe. No TikTok, @andre.amorim, amorim com M de mamãe. E no Facebook, na minha fanpage, André Amorim, amorim com minha mãe, traço frase do dia, tá bom? André Amorim, traço frase do dia, combinado? Garçonete faz ranking dos melhores e piores famosos que já atendeu. Uma garçonete que trabalhou 5 anos em um restaurante de Los Angeles, na Califórnia, nos Estados Unidos, bastante frequentado por estrelas do cinema, viralizou com um ranking dos melhores e piores clientes famosos de Hollywood que ela atendeu. Para Annie Bond, no topo da lista estão Jason Segel, de longe a celebridade mais legal que ela conheceu, de ligeiramente grávidos e ressaca de amor, e Keanu Reeves, morreria 100% por ele. Recebeu menção honrosa Danny DeVito, Idris Elba, mais bonito pessoalmente, de A Grande Jogada, e Cass, Drew Barrymore e Emilia Clarke, tão boazinha, eu a amei, de Game of Thrones. Ela veio uma semana direto, estava grávida, sempre com pressa, sempre super simpática. Normalmente pedia a mesma coisa, foi como um raio de sol e bolhas para o meu dia. Eu a adoro, disse Anne em vídeo no TikTok sobre Drew. Eu tive o privilégio de atender Danny DeVito. Ele é engraçado, um ícone. Ele é muito doce. Dá boas gorjetas, falou o americano em outra postagem. Sobre a consagrada Emma Thompson, Anne revelou. Ela veio com a família, todos muito fofos. Ela foi muito bacana todo o tempo, rindo e gargalhando. Eu a adorei. Na contramão, não mereceram mais. Catherine Waterson. Não foi nada legal, de Animais Fantásticos, e Darren Criss, fica chamando todos os garçons, um dos astros da série Glee. Ela parecia simplesmente não querer que eu existisse naquele dia. Não tenho certeza do que aconteceu com ela antes de entrar, mas foi muito desconfortável, comentou Annie sobre Catherine. E a última do jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, mulher histórica. No bar, depois de muitas cervejas, dois amigos se despendem, ou se despedem no caso, né? Dois amigos se despedem. Bom, eu vou indo, porque se eu chegar tarde, minha mulher vai ficar histórica de novo. O amigo rindo diz, é histérica, seu burro! Não, é histórica mesmo. Ela fica lembrando todas as promessas que eu fazia quando éramos noivos. E com essa, eu vou. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição de segunda-feira, 8 de março de 2021. Fica por aqui, um cerveja bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de terça-feira, dia 9 de março de 2021, se Deus quiser, os anjos se eu permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, abacate. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos do grande Criador, Jesus, o ressuscitado. Fui!